Meu nome é Edmar, eu lidero uma equipe de consultores de moda. A razão da minha presença aqui hoje é para mostrar para vocês os bastidores do Moda Minas, que é a nossa empresa. Eu espero que vocês gostem. Para a captação de lojistas, nós utilizamos as seguintes estratégias. Nós distribuímos gratuitamente o Guia Moda Minas nas grandes feiras do Brasil, diretamente nas mãos dos compradores. Nós editamos o Guia Moda Minas há mais de 15 anos. Ele contém, além do endereço das fábricas, a descrição detalhada da nossa prestação gratuita de serviços. Na internet, através da nossa rede social, nós também somos muito bem sucedidos neste trabalho de convencimento. Amigos, apresento-lhes a nossa agenda. São clientes que atenderemos nos próximos dias. Lojista, você é o nosso convidado especial. A nossa equipe está de braços abertos para recebê-lo com muito carinho e muito profissionalismo.